se fala sobre a importância do aleitamento materno. Inúmeros são benefícios para a saúde do bebê, para a saúde da mulher que amamenta. É inegável que o aleitamento materno aumenta o QI da criança, nutre o bebê dentro de todas as suas necessidades, de uma forma muito individualizada, muito linda, muito personalizada. Não há dúvidas que o aleitamento materno é o ideal para esse binômio mãe-bebê logo ao nascimento, de forma exclusiva até os 6 meses e por 2 anos ou mais. Mas hoje eu quero chamar a sua atenção, profissional da saúde, para um aspecto extremamente importante da prática do aleitamento materno. Um motivo a mais para você vestir a camisa do aleitamento materno, incentivar todas as suas pacientes a amamentar, essa prática tão incrível e que, apesar de tudo isso que a gente sabe, ainda temos estatísticas tão tristes em relação ao aleitamento materno exclusivo. Eu quero chamar a sua atenção para a obesidade de origem epigenética. Sem dúvidas, a meu ver, um dos maiores problemas de saúde pública que nós estamos começando a ter, aliás, até de uma forma já expressiva, mas que, infelizmente, por muitos motivos ambientais, tende a ser um grande e grave problema de saúde pública nos próximos anos. A gente sabe que quando existe alguma agressão intrauterina, quando existe alguma desnutrição intrauterina, por qualquer que seja o motivo, uma ineficiência placentária, uma inflamação placentária, alguma alteração anatômica mesmo, até uma desnutrição materna, uma agressão ambiental, qualquer que seja o motivo que faz com que esse bebê tenha um crescimento intrauterino retardado, que ele cresça, que ele se desenvolva, que ele ganhe menos peso do que ele realmente necessita ganhar ou do que ele ganharia se essa agressão não tivesse acontecido. Nós sabemos, a epigenética está aí, inúmeros artigos nos mostram que quando essa agressão intrauterina ocorre, esse bebê nasce programado metabolicamente. Existe uma programação metabólica através de mecanismos epigenéticos para que esse bebê poupe mais nutrientes a fim de conseguir se desenvolver da melhor maneira possível naquele ambiente restrito intrauterino, onde não deveria haver restrição, deficiência de nutrientes. Quando esse bebê é agredido, e obviamente não estamos falando numa agressão voluntária, muito pelo contrário, estamos falando aqui nessa evidência científica dessa carência nutricional que age no DNA, em todo aspecto genético do bebê, como uma agressão sim de origem epigenética. Quando isso acontece com esse bebê intrauterino e ele nasce, ele já é naturalmente um poupador pela restrição que aconteceu lá dentro. Nesse momento, quando ele é colocado num ambiente normocalórico e que ele recebe ali as calorias adequadas para a idade, cada um obviamente vai ter sua necessidade de forma individual, mas quando ele é colocado ali, ele tem uma tendência a um ganho de peso maior. Nós já sabemos, a ciência já comprovou há muito tempo, que todo bebê programado metabolicamente, ele tem uma tendência maior ao desenvolvimento de doenças crônico não transmissíveis, inúmeras doenças, dentre elas a obesidade. Essa obesidade que nós chamamos de obesidade de origem epigenética, ela é grave. Essa obesidade de origem epigenética muito provavelmente vai cursar uma resistência à insulina e vai levar essa criança numa idade maior a, inclusive, um risco muito aumentado de desenvolver a síndrome metabólica. É isso que muitos estudos mostram pra gente e a nossa realidade, a nossa prática clínica também nos ensina. Mas aí, Andréia, aí que vem aquele ponto que eu comecei a falar para vocês nesse vídeo. Um motivo a mais para amamentar, um motivo a mais para incentivar o seu paciente, a sua paciente a amamentar. E aí eu trago para você agora, nesse momento, esse artigo que mostra adolescentes que foram crianças que nasceram com baixo peso, ou seja, de alguma maneira programados metabolicamente, que tem um risco aumentado para a obesidade. Então ele pegou todas essas crianças e dividiu em 2 grupos, crianças que nasceram baixo peso e que não foram amamentadas e crianças que nasceram baixo peso e que foram amamentadas por pelo menos 3 meses. Lá na adolescência, o que o estudo comprovou é que aqueles que foram amamentados, eles tiveram uma massa gorda abdominal no tronco aí, foram avaliados inclusive vários pontos em relação a isso, e que em todos esses pontos que foram avaliados, aqueles que não foram amamentados tiveram uma massa gorda aumentada em relação ao grupo que foi amamentado por pelo menos
3 meses. Ou seja, a conclusão do estudo, a análise do estudo mostra que o aleitamento materno, ele pode sim minimizar os impactos da programação metabólica que tem acontecido, especialmente do ponto de vista da tendência à obesidade. Queridos, isso é muito importante. Quando nós falamos em obesidade infantil de origem epigenética, nós estamos falando de um dos maiores problemas que nós teremos na saúde da população nos próximos anos. Nós ainda não sabemos o que vai acontecer com a saúde dessas crianças, que aos 6, 7, 8, 9, 10 anos de idade, ou talvez até em alguns casos na adolescência, estão extremamente obesos, com tecido adiposo, um percentual de gordura muito elevado, estão com resistência à insulina, cetose hepática. Nós não sabemos o que vai acontecer com essas crianças, com a longevidade dessas crianças. Então nós temos que entender que defender o aleitamento materno, e muito mais importante que isso, vestir essa camisa, ajudar essa mãe a amamentar, dizer assim: mãe, eu tô aqui, vai dar certo, tamo junto. Essa equipe multiprofissional, e eu falo toda arrepiada porque isso tem que ser nossa missão de vida, o nutricionista materno-infantil, o obstetra, o pediatra, o odontopediatra, o fonoaudiólogo, todos os profissionais da saúde têm que se unir nessa causa. Nós vamos fazer a diferença nessa geração. E eu não tenho dúvidas que vestir a camisa do aleitamento materno é o passo mais importante que nós temos que fazer nesse sentido. Se você já tinha 1000 motivos para incentivar a sua paciente a amamentar, agora você tem um grande motivo, um motivo ainda mais especial. Saber que se houve alguma coisa em relação à programação metabólica intrauterina, é possível que o aleitamento materno minimize qualquer risco, baseado em tanta coisa importante que as evidências científicas têm nos mostrado em relação a essa prática. Então vamos juntos fazer a diferença nessa geração. Um grande beijo e até a próxima!